Esse aqui é o jogo de hoje, chat. Esse aqui é o jogo de hoje. Peppo Island. É um jogo com integração com o chat da Twitch, tipo o jogo da bolinha. Ou seja, vocês podem dar join com um comando e ele vai criar peps com o nome de vocês, com um simples comando, e esses peps criados vão tentar me empurrar enquanto eu tento escalar a montanha. Essa é a premissa do jogo. Agora. Meu Deus, tá travando. Ah, alô. Se não me engano, o comando para entrar é exclamação join. Eu acho. Vê se é. Eu sou calvo. Eu sou calvo. Tá funcionando? Pera aí, é vocês ali? Pera aí, cadê o nome de vocês? Era pra aparecer o um nomezinho. Meu Deus, calma. Calma. Tava configurado isso aqui. Vamos ver se agora vai. Não tá. Ah, tá sim! Nice! Ih, agora foi. Nossa, eu tô calvo. Eu sou calvo. Ah, não, sai, sai, sai. Sai, sai, Ah, tu tem que bater nos sai. Sai, sai. Eles querem me empurrar da montanha, mano. Ah, tá. Vamos lá. Você tá virada. Ai, meu Deus, calma. É muito pepe. Pressione Q pra jogar uma pedra. Cadê? Aqui. Sai, Gabriel! Sai, Gabriel! Gabriel querendo matar. Toma! Não! Não, não, não! Sai, sai, sai! Não, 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 não! Não! Tá, calma, calma. Vamos lá, vamos lá. No jeito que eu corro, mano. Sai fora. Eu vou desviar aqui. E a gente desvia. Ó. Vamos jogar sério isso aqui. Hardcore. Se eu não parar, não tem perigo. É só não. Não, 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 não. Sai, curo. Pedra. Pedra. Não, não, sanguezinho! Não, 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 não! Como? Mas o pulo é muito pequeno! Como é que eu passo? E se eu só ignorar esse pepe? Ó! Ó! Vambora, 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 vambora. Vambora, vambora. Nunca vi. Eu caí sozinho. Ai, mano, é jogo com gameplay ruim. Sai, sai. Sai. Aqui, ó, pra vocês aqui, ó. Toma. Aqui, ó. Tome. Ignora o Pepe. Pula, pula. Tem que acertar os pulos. Eu não posso ficar muito tempo parado pra pensar, porque senão. Ai, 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 ai. Ufa, tá. Ó, se não chove um pepezinho. Tá, onde é que eu vou? É pra lá, mas. Não. Sai, Dark. Sai, Dark. Pra lá onde? Sai. Ah, é aqui. Ai, ai, tá indo, tá indo, tá indo. Nossa, nossa, nossa. Ai. Tá indo! Caraca, eu tô muito bom! Nossa, me diz que isso é um checkpoint, por favor. Me diz que isso é um checkpoint, por favor. Não posso. Mano, se eu fico parado. Vocês caem da onde? Vocês caem dos portal! Faz sentido! Ah! Tá, vamos lá. Ai, meu. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Atrás, não! Chat! Me deixa! Me deixa! Não consigo mexer. Eu não consigo mexer. Eu não consigo. Chat, chat. Oh. Tempo, tempo. Caramba. Chegou a travar. Meu Deus. Não vai parar de vir nunca, né? Eu tô fazendo strike com. Mano.
Como é que eu vou passar por aquilo ali, mano? Não tem como, é um corredorzinho. Tá, vamos, vamos. Uma hora tem que acabar, né? Não, não tem que não. Ai, ai, pula, pula, pula. Não, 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 não. Não, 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 não. Não. Sai, sai, sai. Vai, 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 vai. Agora. Agora. E agora, agora, agora? Pra onde é que eu vou? Pra onde é que eu vou? Pra onde é que eu tenho que ir? Mano, vocês me encarando, tá me dando medo. Pra onde é que eu tenho que ir, mano? Pô, acho que bugou, mano. Não tem pra onde eu ir daqui. Bah, eu tô com medo de tentar pular ali. Tô com muito medo de tentar pular ali. Eu vou pular. A fogueira é um checkpoint. Tá, pelo menos isso. Pelo menos isso. Tá, mas aí, tipo... Ah, é por baixo. Ah... Não, pera. Calma. Calma, calma. Tá, tá, tá. Vambora. Passa rápido, pula, pula, pula. Só que, tipo, não tem nada na minha frente, mano. Mano, eu sou muito cego e não tô vendo um caminho. A madeira? Que madeira? Aquela madeira? Não vai. Pula quando a plataforma estiver perto, mas... Ela não chega tão perto assim. Mano, tá todo mundo se deleitando, né, mano? O pessoal tá... Nossa, olha. Os pessoal... Eu quero passar, por favor. Não! Mist. Por que, Mist? Tem uma cama elástica do outro lado. Ah, mas tipo, não dá pra chegar lá. Eu vou tentar fazer o efeito gangorra. Eu vou tentar fazer o efeito gangorra, tipo, ó. Vocês vão passar, vocês vão tentar dar a volta. Não, você... Fica quieto. Aí agora aqui, ó. Não, ainda assim não funciona. Deixa eu descer aqui. Ó, tem uma pedra ali. Era pra ter uma pedra aqui na frente. Não! Não, não, não! Meu Deus! Gente! Calma, calma! Gente, então... Então, né? É bom que vocês não me atacam quando eu tô aqui na ponta, mas... E aí? Só correr e pular. Será que eu tenho que ser... Será que eu tenho que ser arremessado pra cima por aquela madeira? Ah, nossa, dá. Nossa, dá. Nossa, mas dá muito rente. Caraca, é muito difícil. Vamos lá. Desvia, desvia, desvia. Pedra. De primeira. Volta. Pula. Não, não, não. Bora. Bora. Ué? Cadê o nome de vocês? Não, me diz que desconectou da Twitch de novo. Ah, mano, aí não tem graça. Quer ver que agora eu vou conseguir passar? Só por causa disso? Deixa eu ver se vai voltar agora com essa morte. Ah, voltou, voltou, voltou. Tá, safe. Voltou. Eu acho que metade do problema são vocês, hein? Vocês viram, né? Sem vocês eu fui mais longe.
Por quê? Por quê? Mano, vê se eu posso com um negócio desses, mano. Que milagre vocês querem que eu faça? Me deixa! Ai, meu Deus. Volta, volta, volta. Volta. Dá... Ai, não, não tem volta! Não tem volta! Erro! Foi. Não! Não, não, não! Mano, é impossível, mano. Eu não vi o vídeo de outras pessoas jogando isso. Mas eu tô muito curioso pra saber. Não é possível que só eu tô tendo dificuldade nessa parte, mano. Não é possível que só eu tô tendo dificuldade nessa parte. Ai, foi. Não! Por quê? Ai, tinha outro gato. Bora. Pedrinha. Sai. A paciência indo embora? Não, eu tô cheio de paciência, relaxa. Posso ficar aqui a noite toda. Acredito, mano. Não pulo mais fácil de todos. É tão triste ser esfaqueado pelas costas pelo seu próprio chat. No caso, empurrado. Pá. Nem pensa muito. Pá. E agora? Pra onde é que eu vou? É pra lá. Tá. E agora? É pra onde? É pra lá. Tá. Sai. Sai vocês. Tá. É pra lá. Não. Ai, vai. Vai. Sai você. Pra onde? Pra cá. Não, Jake. Ai, foi tão longe. Modo Deus Gamer On. Tá bom. Sai. Mano, que bom que eu achei que pelo menos esse espacinho aqui, que caso eu caia, eu consigo me recuperar um pouco. Um...
2, 3, chuta o Pepe, 4. Mano, não, não vai dar isso aqui. 1, vai, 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 vai. Nossa, mano. Nossa, nunca senti tanta serotonina de vitória na minha vida assim. Nossa. Nossa, mano. Nossa, mano. Nossa, mano. Caraca. Show. Show. É um novo mundo de aventura. Agora eu tenho gás pra jogar mais meia hora. A partir daqui eu já tô tranquilaço. Eu tô tranquilão. Tô numa boa, tô curtindo o batidão. É mais um Pepe. Ah! Alguém não me deixou pensar. Imagina se eu caio lá no checkpoint anterior e aí o jogo buga e me devolve pra aquele lugar anterior. Vocês iam achar engraçado? Eu ia dar muito sarrafo se isso acontecesse. Ai. Nossa, que bom que essa parte difícil é aqui, né? Imagina se isso fosse lá na frente. Que bom que é do lado do spawn. Mano, é muito difícil. Chat, pelo visto, não precisa mandar. Join, podem conversar normalmente. QVCS, Irã Spona. D. Não é exclamação join, é só conversar normalmente e vai? Sério? Qualquer mensagem, será? É que no chat do youtuber que eu vi jogando, ele tava todo mundo mandando join. Por isso que eu falei que era join. Ah, bom. É isso, né? 2 horas de join à toa. Oh, nem ferrando. Nem ferrando. Meu Deus. Ah! Nossa, Haru. Nossa, Haru. Nossa, na moral. Bom, pelo menos eu consegui passar daquela parte ali. Vai, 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 vai. Pá, pá. Pá. Pá, pá, pá. 1, 2. Não, não. Mano, é muito difícil. Os troncos se movendo é muito difícil. Pelo menos eu tô. Um pouquinho de cada vez, né, chat? Eu acho que eu não vou conseguir passar dessa parte mais, chat. Eu acho que aquelas árvores ali, aquele tronco de árvores vai ser o meu limite. Tô com essa leve impressão. Eu já tô num nível que eu tô caindo em pulo fácil já. Eu acho que isso significa cansaço. Mas eu já tô feliz de onde eu cheguei já. Tô feliz de ter passado aquela parte. Tô feliz de ter sido empurrado 500 mil vezes. Mano, eu cheguei em 152 mortes. 175 mortes, eu acho que é o meu limite. 175, é pegar ou largar. Pera aí. Pá. Mano, quando eu erro o primeiro pulo é tão triste. Se bem que é mais triste errar o último pulo do que o primeiro, né? Eu diria. Vamos lá, vamos lá. Stronco. Pula. Pula. É muito impossível, mano. É muito impossível, mano. Os troncos são muito difícil. A próxima vez que eu chegar nos troncos e não passar é a última. Vamos lá. Vai ser essa, quer ver? Pula. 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 Jake. Por que faz isso comigo, Jake? Coringou? Eu não tô coringando, mano. O que dá a impressão pra vocês que eu tô coringando, por acaso?
Eu pareço brabo pra vocês? Parece que eu tô coringando. É isso. É isso. Eu acho que mais longo que isso eu não chego. Eu acho que mais longe que isso é pura ilusão. Eu acho que mais longe que isso é impossível, humanamente impossível pra mim. Quer dizer, se eu tentasse por mais umas 2 horas, se pá. Mas eu não tô afim de ficar aqui mais 2 horas nesse jogo desgraçado, então, né? Esse foi o Pipo Island. Esse foi o Pipo Island. Cheguei a 164 mortes. Foi um jogo legal de se jogar assim, com o chat. É um jogo que você se sente amado, assim, pelo chat. Você sente o quanto eles querem te ajudar a passar, sabe? Eles entram no seu mundo pra te dar aquele empurrãozinho que você precisa na vida, sabe? Aquele pequeno e solidário empurrão que você precisa pra seguir em frente. É com esse jogo que eu consigo comprovar o quanto o chat gosta de mim. E eu, sinceramente, achei um lixo. É mais um daqueles jogos extremamente ruim, com uma gameplay toda zoada, que a única coisa que te faz continuar jogando é o entretenimento de ver o streamer com raiva e com raiva, onde você joga a sua sanidade cada vez mais no lixo. E ainda assim, ele é viciante. A ponto de que eu tô conversando com vocês, e por mais que eu já disse que eu tenha desistido, eu ainda tô tentando passar enquanto jogo. Eu ainda tô utilizando esse tempo de encerramento de vídeo pra tentar ver se eu chego um pouco mais longe. Porque essa é a desgraça desses jogos assim. Eles são viciantes, você quer tentar chegar um pouco mais longe. Você acha que... você quer provar que você consegue chegar mais longe. Mas olha só. Não vale a pena. Isso que eu estou fazendo comigo mesmo... não vale a pena.